Essa superprodução é patrocinada por Ice Gucci e Uber Parabrisas. Você tá com calor? Tomei Ice Gucci. Sentado esperando o ônibus, um garoto de apenas 16 anos coça sua camisa. Ele olha para o lado e vê que o ônibus chegou. Ele deixa a mulher passar do seu lado, pois ele é um garoto gentil. Ele entra no ônibus. Entrando no ônibus. Ele sorri, sorriso maroto. Ele anda para o fundo do ônibus, porque o ônibus está lotado. Fica em pé e se acomoda. Vê a galera lá na frente. Tem muita gente, o ônibus está super lotado. Até que ele consegue achar um lugar para sentar. Se senta. E ele continua seu caminho até o terminal central. Chegou no terminal central. Aí ele vai para o terminal Umuarama. Ele deu uma folha de papel. Está indignado. Aí ele vai para o banheiro. Trupica. Opa! Trupicou. Entrou no banheiro. Aí ele falou algumas palavras e tal. Está indignado com a situação. Porque ele está esperando o ônibus já faz quase uma hora. Mas ele está rindo de boa, porque esse pessoal correndo aí, ele perdeu o ônibus. Mas ele ficou lá esperando. Agora ele cruzou os braços, tá nervoso. Nervoso. Muito nervoso. E uma pessoa que é conhecida deu um tchauzinho pra ela. Deu um, passou aqui até agora, foi o terminal central, a gente tá aqui já faz meia hora, caralho. O ônibus dele chegou, o ônibus dele. As imagens dos assaltos são impressionantes. Nestas, gravadas pela câmera do ônibus, o motorista é ameaçado com um facão. O assaltante encosta a arma no pescoço e na cabeça da vítima. Cenas de terror que duram menos de 2 minutos. Depois, os assaltantes fugiram. Neste outro assalto, um casal entra no ônibus armado com um revólver. Um dos passageiros reage e domina um dos assaltantes, que foi preso em flagrante. Este cobrador já foi assaltado 4 vezes. Ficou sob a mira de revólver e faca. Eles sempre chegam na forma mais ativa, né? Agressivo. E você nessa hora tem que manter a tranquilidade, né? Por mais que seja a situação, por mais ela que seja difícil, tem que ter sempre a tranquilidade.